Já faz tempo que a escola, além de ser um lugar de aprender, também é de fazer amizades, de brincar e até de se alimentar. Porém, faz pouco menos de uma década que a escola está ficando diferente. Agora é carrega, procura, escolhe, analisa, recorta, cola, discute, escreve, apaga, aprende, compreende, cria, pensa, pinta, capricha, conversa, compartilha, expõe e apresenta no mundo de palavras e sentidos. Os ideais de uma escola livre e espontânea, pregada por Freinet, ou ainda a tradicional forma de transmissão de conhecimento, questionada por Freire, foram somados aos questionamentos que a comunicação sofreu por Martim Barbeiro, ou Orozco, ou ainda por Thompson, e tantos outros que mais recentemente buscam pesquisar uma forma de educação pela comunicação. As crianças e adolescentes em idade escolar são consumidoras da mídia e seus produtos, tecnologia facilmente utilizada por eles. Eu fui trabalhar com eles uma tela, e eu não tinha essa tela, a prancha, na escola. Então o que é que eu fiz? Eu levei de dois em dois, eles iam até o ambiente informatizado e eu baixei aquela tela na internet, e eles vinham, daí eles voltavam para a sala para realizar a atividade que foi pedida. E um determinado momento eles estavam todos lá com o telefone e tal, tal. Eu falei, mas o que é que vocês tanto mexem com o telefone, né? Nós fotografamos, né? Ou seja, então foi uma saída que eles encontraram. O uso do telefone, do celular em sala de aula não é permitido. Mas agora eles souberam usar esse recurso para ajudar na atividade que eles estavam fazendo, que eles precisavam realizar. Então eu observo assim, com relação à questão da TV, à questão do jornal, à questão da internet, enfim, a mídia. Eu acredito que existe a necessidade, a importância desse trabalho, e até mesmo, mas esse programa, ou esse texto, ou isso não é importante. Não, eu acho o contrário. Eu acredito que, como professor de língua, a gente tem que expor para o leitor, vamos dizer assim, não em termos de sala de aula, mas eu falo assim, na vida, no cotidiano, a gente tem que estar em contato, desde o pornográfico até o religioso. Por quê? Mas com uma visão crítica diante daquilo. Um ponto que seja negativo, se você trazer para a sala de aula e daí colocar os problemas, o porquê que aquilo está lá, quais os motivos, entendeu? Ele deixa de ser negativo e passa a ser positivo. Essa chamada invasão dos meios de comunicação e novas tecnologias, embora vista como benéfica por muitos, precisa ser conduzida por um educador para produzir bons resultados no desenvolvimento intelectual das crianças. Se cada um tivesse o computador, seria ideal, porque tem coisas que a gente só pode estar trabalhando no dia da aula de informática, daí a gente tem que dar uma segurada. Vamos segurar esse conteúdo para trabalhar na informática, daí a gente pode estar entrando em algum site, né? Daí eu peço para a professora da informática do ambiente, ela já separa o que eles vão trabalhar. E eles têm acesso a uma informação diferente, né? É a globalização, para eles é ótimo. Se a gente pudesse ter isso todos os dias, seria perfeito. Eu não vejo como negativo. Tanto o aparelho em sala de aula para usar, para mim, é muito positivo. Eu gosto, já fiz projeto com eles para depois passar em vídeo para eles assistirem a si próprios, entendeu? Então, eu vejo assim como muito positivo. Desde o exemplo mais, digamos assim, que não deveria eles ter visto, ou de um caso real, como o caso da Isabela, de tantos adolescentes que estão sendo mortos e tal. Então, depende de um foco que você direciona. Então, o que deveria ser negativo, se não tiver uma instrução, ele passa a ser positivo. Uma das formas da utilização da mídia no ensino escolar é a utilização do jornal impresso na sala de aula. Na região de Maringá, no Paraná,
Alunos de 90 escolas participam do programa Diário na Escola, promovido pelo jornal de maior circulação local. São cerca de 22 mil alunos beneficiados com a leitura do jornal. O Diário na Escola, só para a gente entender, basicamente, ele iniciou em 1999, através de um projeto de extensão da Universidade Estadual de Maringá. Em 2001, o programa veio para o jornal Diário do Norte do Paraná, onde foi estabelecido um departamento próprio. A gente pretende incentivar a leitura e, posteriormente, formar um leitor mais crítico. Porque o trabalho de educomunicação dentro dos jornais, não só aqui em Maringá, mas em todo o Brasil, a gente observa que é uma área nova, que talvez não é muito entendido, né, porque depende muito da formação do próprio editor do jornal, que muitas vezes está relacionado a questões ideológicas, muitos interesses comerciais. E o papel do educomunicador é tentar mudar essa visão. Você vai, de alguma forma, pensando comercialmente, você vai estar alimentando um futuro leitor. Nós vivemos hoje uma sociedade que é midiática. Os veículos de comunicação, eles não são apenas entretenimento ou elemento de informação. Eles fazem parte da vida das pessoas. Ora, se nós sabemos que os grandes problemas que nós temos na nossa sociedade advêm basicamente da falta de informação, da falta de educação, por que não agir lá na origem, na gênese do problema? O Diário na Escola, ele permite isso, que nós consigamos chegar lá na origem do problema e participar da formação da cidadania dessa população. É lógico que com isso a gente cria um vínculo cada dia mais sólido entre esse leitor cidadão e o jornal, entre o veículo de comunicação. Por isso, eu acho que eles são complementares. E o jornal se torna mais do que um veículo, ele se torna participante do processo de formação desse conceito de cidadania. O programa ainda prevê a visita dos alunos à redação do jornal. Quando eles vêm visitar a sede do Diário, então eles têm a oportunidade de ver mais de perto e também assim dar mais importância a quem faz a leitura do Diário, quer dizer, que não é qualquer coisa, teve muita gente envolvida nisso. Os professores recebem orientação pedagógica em eventos especiais. Além de uma página editada semanalmente, o programa de leitura promove concursos entre os alunos participantes. A Escola Mariana Viana Dias é uma das escolas de Maringá que recebem semanalmente o jornal. São 195 alunos que podem contar com uma aula diferente. Os jornais são utilizados como apoio pedagógico em diversas disciplinas. Mas é entre as turmas de quarta série que se encontram os alunos mais participativos. As notícias, as coisas que acontecem, as mortes, as informações e os chats. Porque eles falam uma piada para nós entender melhor a coisa que eles estão falando. Nós aprendemos mais o que se passa lá fora e aqui dentro. Quando a gente vai para outra série, tipo, a professora explica, só que a gente já sabe melhor sobre o biocombustível. Desde quando passa na televisão, a gente fala, olha, eu já estudei sobre isso. Eu acho muito interessante. Quando ela dá o jornal para a gente ver as matérias, né, para a gente estudar, ela dá bastante coisa interessante de outro país. Isso ajuda um pouco o desenvolvimento. Outra escola que participa do programa é a Escola Maria Aparecida Medeiros, da cidade de Engenheiro Beltrão. Aqui, são mais de 100 alunos que utilizam o jornal em sala de aula. O interesse deles é notável, mas parte muito de professor para professor, eu acredito nisso. Mas como eu gosto muito desse trabalho, e eles respondem com muito entusiasmo ao trabalho, todo o trabalho que eu coloco para eles, eles fazem com muito entusiasmo.
Eu acho uma matéria muito interessante, que sempre, toda quarta-feira é dia do jornal aqui na nossa sala, né? E a gente sempre faz muitos trabalhos com o diário. Ah, aprendi a melhorar minha leitura, aprendi a saber mais informações, aprendi também a produzir textos. Incentiva a gente a ler mais, aprender sobre o jornal. As coisas que a professora dá o jornal pra gente, a gente lê o jornal, aí a gente aprende essas coisas e fica informado. São inúmeras as abordagens possíveis na utilização do jornal em sala de aula. Os professores aplicam algumas sugestões dadas pelo programa, mas a criatividade acaba surgindo na sala de aula e a interatividade que conduz ao conhecimento. Leitura, escrita, pesquisa, ortografia, produção de texto, a história em quadrinho que a gente fez agora para o Gibi, essa que você viu hoje da Charge. Os trabalhos desenvolvidos nas salas de aula com o uso do jornal impresso empolgam os alunos e já produzem resultados. Além de todo o desenvolvimento com os recursos pedagógicos da utilização do jornal em sala de aula, o resultado pode ir bem além do que se imagina. Quando veio a reportagem do analfabetismo no Brasil, a erradicação até 2010, a menina falou assim, a que está fazendo o gibi da matéria, falou assim, olha tia, a Daniele também ensinou, então ela também está ajudando, entendeu? Então a consciência, sabe, o pensamento de ligar um assunto ao outro, eles já desenvolveram muito, assim, muito, muito. E antes não tinha essa, sabe, conseguir vincular essa flexibilidade de pensamento, era já mais limitado. Porque para uma criança de 10 anos, né, fazer essa ligação, ó, ela fez o que o governo está propondo, entendeu? Sem ser da parte do governo, só por amor. Então, eu acho isso muito importante. Daniele, de 10 anos, é um exemplo de que faz mais do que a lição de casa. Com um verdadeiro ato de carinho e com dedicação, alcança o que pode ser definido como a prática da educomunicação, usando um produto da mídia para promover a educação. Meu sonho é ser professora, aí eu peguei e vim aqui, trouxe um jornal e vim aqui e ajudei ela a ler. Quando eu apareci aqui com o jornal, foi me indicando para mim as palavras do jornal. Aí eu fui praticando e hoje eu leio até bem as coisas do jornal. Tá? Foi uma surpresa muito boa, né? Ela chegou com o jornal e falou, mãe, a avó pediu para eu ensinar ela, né? Então eu vou levar esse jornal para eu ensinar a avó. Daí já foi arrumando na mochila e arrumou os caderninhos lá e trouxe para a avó. Muito bonito mesmo. Uma neta oferecer para ensinar uma avó que nunca teve aula. Eu achei muito lindo, um papel muito lindo que a minha neta fez. Muito lindo mesmo. Morando na área rural de Engenheiro Beltrão, Daniele prepara as aulas. E nos fins de semana, ela passa as lições para a vovó Sebastiana. Eu passei o abecedário, aí falei para ela que era tarefa de casa para ela fazer, né? Aí ela fez. E como é que foi a nota dela aí? 10. Os alunos que participam das aulas de leitura crítica do jornal impresso desenvolve um senso participativo, com um olhar para os novos horizontes. Um fator que contribui muito para o desenvolvimento da cidadania. O dia que uma criança pedisse um jornal para levar para casa, é porque a gente tinha alcançado um grande objetivo. Aqui na sala eu tenho que dividir os jornais para poder ser o suficiente, porque se depender, todos querem levar o jornal. Tanto é que você está vendo sair o jornal, porque isso aqui já é rotina mesmo, entendeu? Eles leem em casa. Ele, por estar mais próximo do leitor, porque ele fala coisas no dia, ele fala coisas que estão acontecendo naquele momento, ele retrata uma realidade próxima do leitor. Essa proximidade permite ao leitor estudante uma capacidade de se reconhecer nas notícias com as quais ele está lidando.
isso desenvolve no aluno. E o jornal, ele dá uma linguagem mais rápida, mais ligeira, porque fala diretamente dos problemas que as pessoas estão envolvidas.